E atenção, agora aqui com a Raquel Fernandes, tem um chapéu e que golaço! Que golaço! Raquel Fernandes faz um golão aqui na Academia Sporting, coloca o Sporting na frente neste derby eterno. Isto é um golo para correr mundo de Raquel Fernandes. Foi um chapéu perfeito em época de carnaval. De facto, aqui está algo maravilhoso de se ver. Não sempre preciso palavras porque a imagem